Vamos falar sobre sorte. Sorte, portanto, também azar, né? E eu já vou rapidamente pedir a inspiração do nosso caríssimo Daniel Kahneman, porque são tempos bicudos para falar disso, né? A gente anda assim nessa vibe de valorizar o individualismo, até mesmo o egoísmo, a meritocracia, como se, partindo de lugares tão diferentes, a gente pudesse falar em meritocracia. Então, será que eu faço um disclaimer? Eu sou uma CDF certificada, tá? Assim, já vim com chip desde criança, né? Era assim, né? Baixinha de óculos que sentava na primeira fila da classe e meio era assim, a primeira da classe. Acho que eu até já vou ostentar de uma vez. Entrei em primeiro lugar no vestibular, tá? Glória juvenil. Bom, então eu sei a importância de fazer esforço, óbvio, né? Óbvio. Mas é claro, eu tive condições para isso também, como tantas pessoas e tal. Quem vem do zero e chega lá, né, no, entre aspas, muitas vezes conta com a sorte, sem dúvida, né? Sem dúvida. E infelizmente são exceções. Seria ótimo que todo mundo pudesse ter as mesmas oportunidades para daí depender exclusivamente do esforço próprio, do mérito próprio e tudo mais. Bom, isso posto, vejam que interessante o que o Kahneman levanta a respeito de sorte. Ele, aliás, não tem a menor dúvida de que exista, né, esse fator, o acaso, a sorte. E ele diz que é tão difícil para as pessoas engolir isso, né, descer de um jeito que não seja tão quadrado, porque joga por terra a nossa ilusão de que somos capazes de controlar os acontecimentos atuais e até mesmo futuros, né? Ele também não acredita em previsões, assim, até mesmo no mercado financeiro, ele ressalta isso. Muito difícil porque é multifatorial, é muita coisa acontecendo. A gente acabou de ver sobre saltos, né? Por conta de aspectos políticos, por exemplo, né? Isso acontece com mais frequência do que muita gente gostaria, inclusive, e os fatores são muito. A própria pandemia, etc. Aliás, a pandemia deveria nos deixar humildes nesse sentido. Não prevíamos que seria desta forma. Logo, não temos esta habilidade toda para prever, né? É bom saber disso até para se precaver das melhores formas possíveis. Seguros incluídos aí, contratação de seguros incluída aí. Bom, mas ele diz que quando a gente acredita na sorte, isto nos deixa mais compassivos. Olha que ideia interessante. Porque daí a gente consegue olhar para alguém que tropeçou de uma forma que não é impiedosa, que não é dizer, claro, não se esforçou o suficiente, que besta quadrada, estava na fuça dele, por que que não aproveitou a oportunidade? Então, as histórias geralmente são muito mais complexas e nunca dependem exclusivamente do indivíduo. Então, olhar as coisas nessa perspectiva de acaso, de sorte, de falta de sorte, pode fazer com que a gente abrande um pouco o coração, possa ser mais compreensivo também,
E talvez poder contar com a compreensão dos outros se nós viermos a tropeçar também. Então, pensar na questão da sorte, eu penso que ressalta a nossa humanidade. Somos humanos, somos falíveis, dependemos de elementos dos quais nós não temos pleno conhecimento e sobre os quais temos menos ainda controle. Humildade sempre cai bem, é ou não é? Até quando a gente conta glória juvenil, mas dentro da devida proporção.